Olha lá os coelhinhos aí. Ai, sobrevivente. Ai, sobrevivente. Cadê o pintinho, amor? Cadê o pintinho? Cadê? Dá pra vovó. Olha segurar, maravilha. Não pode apertar. Que foi, amor? Que foi? Piu-piu. Precisa tirar tudo não? Deixa eles tirando, saindo. Olha aí. Não, porque eles ficam uma coisa. Aqui eles podem tomar sol. Pode. É por isso que eu tiro. Então tira a cestinha daqui. Oi. Um minutinho que ficou aqui a cestinha já tá.